Olá pessoal, eu sou Chico Beethoven, estou aqui com o Jubileu Filho, dando pandeiro e chumbo do cavaco. Estaremos próximo domingo às 16h30, fazendo o melhor do chorinho para vocês. Somos o Choro do Elefante, há 20 anos na estrada, e estaremos nas plataformas do Som da Mata, Instagram, Facebook, YouTube. Vamos lá, 16h30, tá? Valeu!